Ela parece limpa, não é? Mas existe um lugar na sua geladeira onde a sujeira, a umidade e restos de alimentos se acumulam, criando um verdadeiro ninho para bactérias e fungos. E o pior, muitas de nós limpamos a geladeira toda semana, com todo cuidado, carinho, e mesmo assim esquecemos de limpar o ambiente em onde essas bactérias e fungos estão. Hoje vou revelar uma mistura simples e poderosa que uso para deixar minha geladeira não apenas limpa e sem cheiro, mas muito mais segura para a saúde de quem você mais ama, sua família. Afinal de contas, é lá onde guardamos o alimento que nutre toda a nossa família. Então precisamos garantir que ela esteja 100% limpa. Aqui é a Paula do Dicas Verdes e bora para mais uma dica. A maioria de nós olha para a geladeira e pensa: está tudo em ordem. Mas a verdade é que a sujeira mais perigosa costuma se esconder, principalmente nos lugares onde ninguém procura. São alguns cantinhos, frestas, que bactérias como Listeria e Salmonella podem proliferar, colocando em risco a saúde de todos, especialmente dos nossos netos e filhos. Vamos desvendar esses esconderijos nesse vídeo e te convido a fazer isso junto comigo. Mas antes, vamos preparar nossa misturinha que é eficaz na limpeza e na remoção de cheiros e fungos e bactérias. Então bora lá. Cada ingrediente que você acrescentar, mexa de 1 a 2 minutos. Misture bem, para garantir a eficácia dessa misturinha. Chega de produtos caros e cheios de química. A gente não precisa disso. Nossas avós já sabiam o poder da natureza com apenas 3 ingredientes que você tem em casa. Vamos criar uma solução mágica que limpa, desinfeta e neutraliza odores. É muito simples e econômico, porque tem um alto rendimento. Então você consegue utilizar aí durante o mês inteiro ou até mesmo mais tempo esse produtinho aí para limpar a sua geladeira e garantir a segurança por muito mais tempo. Mas olha só, gente, isso não dá para negar. A satisfação de ver a sujeira indo embora é indescritível, não é mesmo? Observe como cada cantinho que antes parecia sem solução ganha vida nova. Essa é a primeira etapa para garantir que sua geladeira seja um santuário de alimentos frescos e seguros. A transformação da geladeira já começou. Mas existe um lugar, um verdadeiro ponto cego, que quase ninguém lembra de limpar. Eu, infelizmente, muitas vezes esquecia de limpar essa parte, por talvez às vezes nem saber a forma certa de limpar, como limpar, o medo de estragar. Mas é ali que justamente onde a maior parte de bactérias e fungos se esconde. Sabe do que eu estou falando? Da borracha de vedação da geladeira. Com um simples cotonete e a nossa misturinha, você vai se surpreender com o que vai encontrar. Este é o segredo para uma geladeira verdadeiramente higienizada e também ajuda a prolongar a vida útil do seu eletrodoméstico. Um pequeno detalhe que faz toda a diferença na saúde, na economia e muito mais. Porque afinal de contas, se tem sujeira na borracha da geladeira, ela não vai fechar direito, não vai vedar direito, o que vai comprometer a integridade dos alimentos ali dentro e também vai contribuir num gasto a mais na energia. Então, só benefícios você fazendo essa limpeza, hein? E já que estamos com a geladeira brilhando e estamos falando de economia, vou dar uma dica que vale ouro, que vai te ajudar também a economizar e evitar o desperdício. Muitas das vezes, a forma que guardamos os alimentos faz com que eles estraguem antes da hora. Vou te mostrar um erro comum de como organizar a sua geladeira, de um jeito simples e inteligente, garantindo que suas compras durem muito mais. Menos desperdício, mais economia para o seu bolso e mais tempo para você. Sempre as pessoas costumam deixar verduras, legumes, sempre na gaveta da geladeira, lá embaixo. Mas ali embaixo é onde a gente esconde, é onde a gente não vê, não está no alcance dos olhos. Que tal você trazer eles para cima?
de forma limpa e higienizada, dentro de alguns pequenos potes organizadores. Isso já vai facilitar bastante e você vai estar sempre olhando aqueles alimentos, o que vai evitar que você esqueça que eles estão ali. Olha só essa maravilha! Uma geladeira não é apenas um eletrodoméstico, não. É o coração da sua cozinha, onde você guarda o alimento que nutre você e toda a sua família. Então, ver tudo limpo, organizado, traz uma paz de espírito que não tem preço. E esse vai ser o resultado do seu cuidado e de toda a sua dedicação. Uma geladeira sempre limpa e impecável. E um lar também mais saudável. Economia também nem se fala, hein? Já te mostrei várias formas de economizar, tanto no desperdício da energia, desperdícios de alimento e até mesmo tornando aí sua casa mais segura e saudável. No final das contas, não estamos falando apenas de uma geladeira limpa. Estamos falando da tranquilidade de saber que os alimentos que você oferece para quem você ama, seus filhos, netos, seu marido, estão guardados em um ambiente seguro, higienizado e organizado. Isso, na verdade, é um ato de carinho, de cuidado e de amor. E é a certeza que você está protegendo a saúde e o bem-estar da sua família. E isso, para nós mulheres, é o que realmente importa e não tem preço. A segurança e de manter todos da nossa casa, da nossa família saudáveis. Agora me conta uma coisa aqui nos comentários. Qual é a parte da geladeira que você mais odeia limpar? Me fala também qual é o segredo que você usa para mantê-la sempre impecável. Eu adoraria saber disso. E se você, assim como eu, adora dicas simples, eficazes para cuidar da sua casa, da sua família e da sua saúde, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Toda semana tem dica nova e valiosa esperando por você aqui. Um grande beijo e até a próxima dica. Tchau!